negociações para votar a proposta. O presidente da Câmara, Marco Maia, disse que a aprovação do Fundo Nacional para a Seleção de Bandeiros depende de acordo com os governadores, seus famílios, que pagaram a conta. A chamada PEC 300 prevê a fixação de incentivo salarial nacional para os policiais civis e militares e para os bandeiros militares, que são servidores estaduais. O presidente lembra que a Câmara criou em junho uma comissão oficial para analisar propostas de emenda da Constituição sobre segurança pública. Essa comissão, segundo ele, vai negociar com os governadores leis para melhorar a remuneração dos policiais e bandeiros. Seria irresponsável que os portais do Parlamento votassem uma matéria que essa transição sem dar a devida informação de onde serão o pagamento desse tipo. Pela legislação em vigor, os projetos tiveram despesa para poder saber se precisam indicar a crise de receita. Se a despesa precisa estar prevista na lei orçamentária, o Brasil é verão nenhuma. Justiça. Anglonex do CPS do Paraná comunicou o início dos trabalhos da frente parlamentar de combate aos crimes da internet, que segundo ele conta com a participação de mais de 240 parlamentares. Ao informar que a frente tem várias audiências programadas para a Comissão de Ciência e Tecnologia, Anglonex diz que as duas maiores redes sociais do país, o Facebook e o Twitter, também assinam o compromisso de combate ao bullying e à pedofilia. A Justiça da Paraíba proibiu no seu pedido de voto pessoas e realizar uma situação para tratar de meninos com Manuel Júnior, do PMDB da Paraíba, principal suporte ao movimento da administração municipal, não desvia de recursos destinados à produção de alimentos para as escolas da capital. Manuel Júnior destacou que a prefeitura realizou uma licitação de 3 milhões de reais, mas a empresa ganhadora não tem condições de entregar os alimentos que garantiriam uma merenda mais adequada aos alunos da rede municipal. No próximo dia 8 de julho, Bolsa Cruza Lapa, na Bahia, vai estudar a 34ª Romaria nas Terras das Águas. O tema do filme, segundo o administração do PT, reúne a preocupação com o clima e mudanças sociais. Valmir Assunção decidiu ainda a direção praticada por 5 jovens companheiros na cidade de São Paulo. O parlamentar que vem de governo paulista contra as direções motivadas por racismo, por questões religiosas ou por solicitação sexual. Deputados comentaram na tribuna da Câmara denúncias de irregularidade na área de transportes. Sandra Mabel, do PM de Goiás, manifestou seu apoio ao ministro dos Transportes, Aosta do Nascimento, cuja pasta será investigada após denúncias de corrupção. O deputado afirmou que o ministro é um homem correto e que o comissionador honra o Estado do Amazonas. O ministro já se preocupou a esclarecer as denúncias na Câmara na próxima semana. Sandro Mabel solicitou ainda que seja votado o requerimento para atribuir urgência ao projeto de sua autoria, que obriga a instalação de portais de raiz coletivas de escolas públicas e privadas. O deputado lamentou que a Câmara não seja nada para prevenir que alguém desfavorável será na educação. Francisco Araújo, do PSL de Roraima, exigiu ao Ministério Público e à Polícia Federal que aprofundem as investigações sobre as denúncias que vendiam de recursos nas obras da BR-174. Segundo o deputado, o Tribunal de Contas da União constatou o superfaturamento de 24 milhões de reais. Francisco Araújo afirmou que vai recolher assinaturas para a instalação de uma comissão parlamentar de inquérito para que a Câmara possa investigar as irregularidades que o Rio de Janeiro fez no seu moralismo. Alderney Avelino, do governo do Amazonas, criticou a aprovação do regime diferenciado de contratações públicas sem entender que a proposta representa um risco elevado para os gestores de recursos públicos. Alderney Avelino argumenta que a proposta não pode ser considerada boa só porque o governo e o país comemoram a escolha do Brasil para assegurar a Copa do Mundo.